Há um poema do professor Agostinho da Silva que começa assim: Acho graça às homenagens que me prestam, excelente sinal de ilusões que a eles restam. Que ilusões, senhor professor? A ilusão de que eu valho alguma coisa assim muito extraordinária, não é? Quando de facto são eles que têm essa ideia e são eles que fabricam esse objeto, não é? De maneira que, para mim, é uma ilusão que eles têm, para eles é uma criação. Alguma coisa que lhe dá gosto e oxalá isso se conserve com ele. Acha que as pessoas têm necessidade de homenagear, de admirar alguém ou alguma coisa? Possivelmente têm. Lhes parece que é um apoio que eles têm para uma vida que às vezes não os satisfaz e então quer ali um apoio, alguma coisa que os vai ajudar. O que é preciso cuidado é que isso não seja uma ilusão. Diante daquilo que tendemos a homenagear e a amar, devemos também ter um espírito crítico muito vivo, não é? Não estar sempre dispostos a aplaudir, a achar que tudo que o outro diz é uma maravilha que apareceu no mundo, mas, pelo contrário, procurar dentro de si próprio aquilo que é uma resposta, aquilo que é uma crítica, aquilo que é uma objeção e que pode ajudar o outro a construir alguma coisa que ele realmente queira alcançar e que sozinho não possa fazer, não é? O senhor professor considera que este programa de televisão que tem vindo a fazer é, de certa maneira, uma homenagem? Bem, é muito difícil. Para mim, não considero que é uma homenagem, eu considero que é uma obrigação. Desde que me convidam para alguma coisa, eu não tenho razão nenhuma para dizer que não. Não, mas que é uma homenagem ao senhor professor Não sei se é que fazerem não é. este Pode ser programa. uma curiosidade, apenas. Eu não tenho que julgar isso. Eu que tenho é que estar muito calmo e de quando me vêm convidar para fazer alguma coisa, é como quando perguntam na rua ou se eu sei onde é a rua, não sei quem é. E eu, por acaso, sei e indico como é que se vai para lá. É a obrigação geral que eu tenho. E, sobretudo, tomar-me cuidado em não pensar que é uma homenagem a mim. Porque, nessa altura, eu acho que as pessoas são a homenagear alguma coisa que lhes pode ser ilusória. Então, é preciso ter muito cuidado nisso, não é? Estar sempre crítico diante daquilo que se vai admirar. O que é diferente do ser crítico daquilo que se ama? É uma coisa diferente. Diante do que se ama, não se deve ser crítico. Deve-se deixar que o amor nos possua. Mas diante daquilo que se admira, muito cuidadinho. Tem que estar sempre com a objeção pronta para ver se podemos demolir aquilo que admiramos e que não nos serve afinal para nada. Não está apenas iludindo, O senhor professor sente-se um homem amado? não é? Não sei, nem me preocupa nada disso. Basta que eu amo os outros. O que me preocupa é isso, não é? E de vez em quando isso não sucede. Porque tenho muita qualidade ruim misturada e de vez em quando o amor que devia ter aos outros não dá assim tanto nas vistas, não é? Bom, não há maneira de eu tomar outro tipo de vida, deixe-me estar como está. Não procuro corrigir-me, mas o que procuro é que os outros têm que corrigir-me, ponham a sua objeção bem clara. Sobretudo, levantem dúvidas, não é? É preciso que tenhamos certezas na vida, mas é preciso também que um grande número de dúvidas nos acompanhe para não perdermos a cabeça. Para não julgar uma coisa diferente do que somos, não? Oh, Sr. Professor, a propósito destes programas de televisão, voltando a isso, já lhe aconteceu, não sei se os vi, costuma ver estes programas Sim, que têm de vez em feito? quando vejo programas de televisão. Gosta? De quê? Deste programa que está a fazer? Deste? Destas conversas vadias, costuma vê-las? Eu costumo vê-la e gosto da pessoa que está falando comigo, não é? Isto é, o sobretudo a atenção que eu tenho é para a outra pessoa que fez o favor. Teve a atenção de vir dialogar, de vir perguntar coisas. Comigo não me interessa absolutamente nada. Ponho essa coisa de parte num instante, não Não se costuma contestar a si próprio quando se vê aquilo que disse.
Não, não acontece coisa nenhuma. Nem liga importância nenhuma. Não, e quando vai na rua, nota que houve alguma diferença na sua vida pelo facto de estar a fazer estes programas na televisão? Ah, sim, houve diferença. Por exemplo, pessoas que vêm ter comigo quando estou a pensar outra coisa, me interrompem, assim, não é? Eu fico espantado com aquilo que querem, ou calhar assim. Ou outras vezes encontro muito interessantes que me põem sempre perguntas. Que coisa há nisto que leva tal ou tal pessoa a achar que coisa que foi muito interessante, que mudou a vida dele ou qualquer coisa dessa espécie? O que é que foi? E muitas vezes é difícil saber o quê. Eu só disse vulgaridade, só disse muita coisa que está nos livros, que está na história de Portugal, repetindo sempre essa história, não é? O que é que houve diferente? Então isso é que eu gostaria que a outra pessoa dissesse. Porquê é que você diz essa coisa? O que achou de fundamental? Não é? Porque às vezes são coisas que, por vocabulário, ou pelo problema envolvido, podem ir acima, além da cultura da pessoa, e no entanto ela disse que acha que gostou. Ou porque quer ser amável comigo, ou porque há qualquer coisa que eu próprio ignoro. É que há forças na vida que nós ignoramos. Não sabemos como é que elas estão agindo, o que é que elas estão fazendo. Temos que deixar que aconteçam e continuar o nosso caminho calmamente, como se nada tivesse acontecido. Hoje, minha professora, diz também, a certa altura nesse poema, sou tão humano quanto os outros, com qualidades e defeitos, e mais as manhas que se escondem em seus peitos. Isso. Manhas, qualidades, defeitos. Pois. Como é o senhor professor? Tem assim tantas manhas? Devo que ter. Qualidades acha que tenha? Que defeitos são os seus? Bom, eu costumo até evitar todas essas coisas, dizendo que nenhuma pessoa tem qualidades ou defeitos. Pessoas têm características. Uhum. E umas vezes, quando não nos agradam, nós chamamos de defeitos, e quando nos agradam, nós chamamos de qualidades. E quanto ao português, também não temos nada que discutir se ele tem qualidades ou tem defeitos. Numas coisas, o que ganhou a vida, o que ganhou a partida, foi exatamente o conjunto de defeitos que ele tinha, juntamente com um conjunto de qualidades que se reconhecem. Eu costumo sempre citar, a propósito da construção do Brasil, como o português, durante 250 anos, foi o mais manhoso ser que jamais existiu no mundo. Mentiu sempre. Mapas falsos para toda a parte. Para conseguir ter o Brasil que se tem hoje. Não? Fazer as fronteiras durante a noite. Foi um defeito ou uma qualidade? Ter aquele país e poder construir aquele país e levá-lo a um ponto em que depois ele mesmo, na sua liberdade, se poderia desenvolver, foi uma qualidade ou foi defeito? Também entraram qualidades, claro. Quando o português mandava embaixadores comprar relógios pela Europa, porque isso era preciso para marcar a longitude, era uma qualidade. Mas ao mesmo tempo era um defeito, porque procurava ir à frente de outros povos que ainda não sabiam medir tão bem as longitudes e que podiam ser enganados, de facto, pelo português. É um tal conjunto de coisas que o melhor é dizer que todos nós temos características. As características, eu li do senhor professor que das características portuguesas se destacavam o comerciar e o conversar. E que isso nos levou longe no mundo também. O senhor professor é um homem que gosta de conversar, já o confessou várias vezes, e de comerciar? De comerciar? Bom, a palavra comércio em latim significava também o contacto, não apenas a troca de coisas, mas o contacto com outras pessoas. E ainda hoje se pode usar essa expressão, ter comércio com tal tipo de pessoa, ter comércio com tal tipo de arte ou tal tipo de literatura, não é assim? Um contacto. E as duas coisas se ligam. A história do... Quando São Bernardo disse aos templários, quando vocês deixarem de combater os muçulmanos, o melhor é comerciar com eles, oferecer-lhes coisas para que isso resulte numa conversa e para isso resulte num tal comércio de se compararem as duas religiões, a religião cristã e a religião islâmica, e quem sabe se ao fim de alguns presentes os cavalheiros não se convertem mesmo. A coisa lhe saiu mal, porque aquela coisa de ter que ter o cristão capital para comprar presentes para dar ao muçulmano, depois receber os presentes do muçulmano e fazer comércio de lucro com eles, acabou por transformar os nossos amigos templários em banqueiros e a levantar as cobiças de reis, as cobiças de papas, as cobiças de gente que tinha qualquer espécie de poder e que lhe saltou em cima dos tesouros. Não é? Coisa que fez o Dom Dinis também. Claro, o que levou o Dom Dinis a fazer uma coisa muito interessante, que foi a primeira nacionalização que era em Portugal, que houve em Portugal, nacionalizou o tesouro dos templários, fazendo ao mesmo tempo a primeira privatização, porque os privou a eles de ter o tesouro. Toda a nacionalização pode ser uma privatização ao mesmo tempo, não é?
E a privatização, uma nacionalização. O senhor professor acredita no destino? No destino fado, no destino? Pode ser que haja. Pode ser que haja destino. Pode ser que o destino de uma pessoa seja ser livre. Livre? Como hoje, as matemáticas estão chegando ao ponto de achar que é arquitetos do caos, pode ser que haja o destino de ter liberdade. Ou pode ser que, a um tempo, ninguém se possa livrar de ter, ao mesmo tempo, o destino e a liberdade. O fatal e aquilo que quer. Liberdade será cada pessoa ser aquilo que é e deixar, tornar isso contagioso, como disse o senhor professor, quer dizer, deixar os outros ser assim também. Deixar os outros. E como é possível? Extremamente difícil. Como a é que é possível? Tomar a liberdade para si, costuma ser fácil. Dar aos outros é que é mais complicado. Como é que é possível conciliar a nossa liberdade com as leis, com a liberdade dos outros? Em relação ao futuro... É preciso, sobretudo, ter, como têm todos os portugueses, o sentido do intervalo entre os artigos das leis, para onde as pessoas podem escapar. Uma habilidade extraordinária nessa coisa, não é? Então, é possível conciliar a liberdade o mais possível, porque a lei foi feita exatamente, todo direito é feito exatamente, para conseguir dar o máximo de liberdade às pessoas, sem destruir, não destruindo, relações possíveis que seja possível travar, não é? Mas, ao longo da sua vida, o senhor professor tem lidado com impedimentos à sua liberdade. E é por isso que larga, muitas vezes, o seu próprio destino e procura outra forma de a realizar, mudando de terra, mudando de profissão. Já lhe aconteceu várias vezes. Bom, é porque eu creio que todos os impedimentos que me têm surgido foi para ajudar. E que a minha obrigação, quando me surge qualquer impedimento, é estar calmo diante das coisas e ver se não foi uma coisa para ajudar. E sempre que tenho podido fazer a conta, o que tem resultado é isso. Tudo que veio contra foi para favorecer. Mas no intervalo, houve a raiva, houve a desilusão, enfim, todas aquelas paixões humanas. Raiva, creio que nunca houve, não é? A não ser em duas ou três vezes em que era preciso fazer uma coisa que me gostava de fazer e eu tinha que a fazer, não é? O senhor professor afirmou que fez o seu doutoramento com raiva. Pois claro. Com raiva, porque eu não queria de nenhuma maneira ser doutorado para a Universidade de Coimbra ou para a Universidade de Lisboa, que tinham ajudado a destruir a do Porto. E então, com raiva a elas, eu fui fazer o doutoramento no Porto, que não tinha sido a fazer. Eu não precisava ser doutor para coisa nenhuma. Mas como um amigo me falou na possibilidade de um dia surgir uma carreira universitária para que exigisse o título de doutor, para ir com ele, sobretudo para ir com ele, o António Salgado Júnior, que era muito amigo, lá fomos os dois e ela fez o meu doutoramento. Mas o que moveu a fazer a tese e tudo aquilo foi exatamente a raiva que eu tinha à Universidade de Lisboa e à Universidade de Coimbra por terem destruído o Porto. Tenho acontecido... muito gosto de ter tido raiva nessa altura. Tenho acontecido lidar com muita gente em raiva ao longo da vida, por esta ou aquela circunstância? Não, tenho sempre dado bem, muito bem com a maior parte das pessoas, mas ponho nitidamente aquilo que me convém, que não convém ultrapassar quando as pessoas querem ultrapassar determinadas coisas que me podem incomodar. Tendo eu também todo o cuidado em não ultrapassar os direitos à sua liberdade das pessoas. E acho que é possível dar-me todos bem assim no mundo. Não é? Muito nítido, muito claro aquilo que se pode e que não se pode fazer. Senhor professor, tenho vários filhos, 8, salvo erro. Como é a sua relação com os seus filhos, com a sua família? É uma relação de liberdade. Eles sempre fizeram o que quiseram. Naturalmente, quando perguntaram o que é que eu achava sobre tal ou tal procedimento, eu dizia o que achava. Posso ter dito muitas vezes coisas certas, posso ter dito muitas vezes coisas erradas. Mas, sobretudo, a relação foi uma relação de liberdade completa. Não é? Eles fazerem, tomarem os caminhos que lhes pareciam mais interessantes para a sua vida e acho que fizeram muito bem. E naquela vida doméstica, digamos, que toda a gente tem, mesmo os homens muito ilustres, como é que o senhor professor reage, como é o seu cotidiano? O senhor professor deu apoio, enfim, ao crescimento do rapaz e da rapariga, à doença, ao apoio das dificuldades escolares, enfim, todos esses problemas que preocupam os pais? Sim, dei o que pude, ou o que era possível naquele momento, ou o que me parecia que era interessante. Mas isso era uma boa pergunta para eles, que eles deixaram do lado deles, não é? Podem ter uma opinião completamente diversa, não é?
Eles estão dispersos pelo mundo também. Eles estão, andam pelo mundo, para onde andaram, para o que escolheram. O que escolheram como lugar em que queriam habitar. E se quiserem mudar, também podem mudar à vontade. Não os impeça absolutamente nada. Não sente saudades? As tais saudades, sabe? Eu não tenho saudades, as pessoas que eu gosto estão sempre comigo. Como é que eu vou ter saudades deles? Mesmo que estejam muita distância, não é? De maneira que essa coisa de saudade para mim não existe. Sempre que tenho andado pelo mundo, Brasil, por exemplo, nunca tive saudades de Portugal. E agora que estou em Portugal, não tenho saudades do Brasil nem de nenhum outro lugar. Embora haja naturalmente lugares do mundo em que me apeteceria de vez em quando viver. Mas eu não chamo a isso de ter saudades. Ter saudades é realmente uma ausência. Eu nunca estou ausente de tal, eles nunca estão ausentes de mim, como é que eu vou ter saudades? Sr. Professor, confessa-se nómada e doméstico. Gosta da vida doméstica, gosta de estar sozinho, precisa de solidão. Há tanta gente a queixar-se de solidão. Como é que a solidão pode ser desejada? Como é que? A solidão pode ser desejada e amada. Pode, porque a pessoa está sozinha, está sobre si própria, consigo mesmo, não é? E não é preciso restar? Uma ocasião extraordinária de diálogo consigo própria, não é? E é bom que esteja. E que, ao mesmo tempo, seja pronto para todos os contactos humanos que seja preciso, humanos ou não, até com os bichos, não é? Que seja preciso com as coisas, que seja preciso fazer. Tem que ser tudo ao mesmo tempo, não é? Para sair da solidão que não se deseja, procura-se, pode procurar-se o convívio, comunicar com as pessoas, mas não será primeiro necessário a pessoa gostar dela própria? Bom, o que é preciso quanto a gostar dela própria é que a pessoa faça o favor de fazer quanto a si, tudo o que é preciso, para se esquecer de uma altura por diante completamente daquilo que é ou daquilo que precisa. Se a pessoa não fez consigo tudo quanto achava necessário fazer para se esquecer de si mesmo, está errada. Então deve ser egoísta até esse ponto. Uhum. Quer dizer, a pessoa só deve poder deixar de ser egoísta quando olhar para o espelho e nunca vir a cara própria. Vê sempre outra coisa qualquer no dito espelho e não a si próprio. Enquanto vir a si próprio, está errado. E precisa de ser egoísta. Mas não acha que a pessoa precisa ter uma certa harmonia com aquilo que é o seu interior, com o exterior e com o resto do mundo? Evidente. Evidente, aí não há dúvidas nenhuma. Então precisa de se encontrar a si própria. De ser? De se encontrar a si própria. Por isso mesmo, de se conhecer, de se encontrar a si própria e de ver, de fazer tudo o possível porque não haja uma discórdia contínua dele consigo mesmo. Calma, há muita gente, coitado, foi essa a sorte que tiveram na vida, ou aquilo que conseguiram construir, não é? E que se deve ajudar realmente a fazer o contrário. A procura da tolerância é uma automortificação. A quê? A procura de tolerância. Tolerância em relação ao mundo, em relação às pessoas. Não, tolerar não é nada interessante. O que se deve é gostar de tolerar. Porquê? Tolerar é já marcar uma superioridade. É de uma tal maneira, a pessoa para agradar devia ser de outra maneira, então a gente tolera que eles... Não, senhor. Não, tolerância é no sentido de aceitar os outros como eles são. Não, isso é outra coisa. Então como te chamaria? Eu entendo a palavra tolerar como diferente de aceitar. Aceitar é realmente tomar para si. A palavra vem da mesma palavra que capturar. Aceitar. Aceitar é tomar para si, captar para si. E tolerar não. Tolerar é dar licença, com desprezo, que o outro seja assim. Coitado, ou até lá se modifique. Há um poema de Fernando Pessoa que eu gosto muito, que é o Elogio da Preguiça. E encontro traços semelhantes no Sr. Professor quando diz que trabalha por solidariedade. No entanto, tem uma vida de trabalho intensíssima. O que é isso, trabalhar por solidariedade? Bom, é quando a pessoa faz alguma coisa que não gostaria de fazer, que lhe custa realmente fazer, e vai fazer. Então, ele trabalha por solidariedade. Não é? Mas, por exemplo, esse elogio da preguiça com o Fernando Pessoa é totalmente contraditório a si mesmo. Provavelmente lhe deu bastante trabalho fazer o elogio da preguiça, não é? De modo que cada coisa que a pessoa faz dá sempre aquilo que se chama trabalho. Pode ser trabalho feito com gosto, ser ocupação plena, ou ser o trabalho que se é obrigado a fazer, mas, por exemplo, ter honorários ou qualquer coisa dessa espécie, não é? Na sua vida, como é que isso tem decorrido? Tem feito muito trabalho porque é obrigado ou consegue transformar esse trabalho num gosto? Sempre gostei de dar aulas, nunca foi nenhuma espécie de trabalho para mim, nunca foi nada de que me quisesse livrar e tenho passado a vida quase toda nisso e realmente nunca fui obrigado a fazer coisa nenhuma. Tive sempre a grande sorte, se é que se pode dizer que é sorte, a grande sorte de só fazer as coisas que tenho gostado.
De maneira que nunca houve esse conflito de trabalho para mim próprio. Não? E também, eu li que o senhor professor acha que refazer poesia, a sua poesia, que é uma espécie de amalandramento, não leva a sério a sua poesia, os seus escritos? Bom, então, nunca trabalhei em poesia. De repente, algum poema surge e eu apenas o escrevo. De maneira que tenho as maiores dúvidas que seja eu que o faça. Lá quem faz, não sei. Mas por mim, não creio que faça. A não ser que seja preciso, às vezes, acertar qualquer coisa que saiu torta do outro que ditou o poema ou qualquer coisa dessa espécie, não é? De maneira que acho que poesia, poema, não é coisa que me dê trabalho, nem é que eu dê importância nenhuma. Quando tem que sair, sai. E depois, durante muito tempo, não há poema nenhum que saia. Por mais que eu quisesse fazer um poema, não conseguia coisa nenhuma. É só quando ele me apetece, não é? Eu estou às ordens dele. Se aparecer, eu falo. E, no entanto, todo o seu discurso é poético. Toda a sua filosofia é poesia? Acho o quê? Toda a filosofia de vida do senhor professor é poesia? Pode ser. Provavelmente toda a nossa vida é poesia. Tá? E todo o objetivo da nossa vida deve ser, quando acabássemos, as pessoas dizerem morreu um poema. Eu costumo dizer que o Fernando Pessoa ser chamado grande poeta não é por causa dos poemas que escreveu. Podem-se encontrar muitos outros poemas tão bons como os dele. A questão foi o Fernando Pessoa ter conseguido fazer dele um poema. Dedicar-se completamente àquilo que queria, sem se importar se comia, se não comia, o que é que se passava na vida dele, se ia onde dormir, se não tinha onde dormir, tanto lhe fazia. Isso é que eu acho que foi a grande criação poética do Fernando Pessoa. E de vez em quando escrevia um poema. Alguns até saíram bastante bons, como se sabe. Não? Os heterónimos de Fernando Pessoa, que ele assumiu, há muitas pessoas que têm também várias personalidades, ou pelo menos mais que uma personalidade. Será essa uma característica nossa, mais nossa que todos os povos? Provavelmente. Pelo menos no que tem feito, o português tem sido muito variado. É possível que se eu me importasse com os outros povos, tanto quanto me importa com os portugueses ou com o que o português espalhou para o mundo, eu acharia muitos outros povos tão variados como o nosso povo. Mas como tem, é com ele que eu tenho mais contacto, é evidente que eu os acho de uma grande riqueza de personalidade e gostaria bem que houvesse os regimes económicos e os regimes políticos e as crenças filosóficas, culturais, tudo isso de tal maneira que o português não precisasse por nunca coisa nenhuma no seu cartão de visita. Era ele, tinha um nome, acabou-se e o resto era o que viesse na altura. Tão variado e tão imprevisível como era o tal Fernando Pessoa. Mas como ele não teve a coragem de passar fome como ele passou fome, não temos a coragem de não ter profissão, como ele não teve, ele teve a coragem de não ter profissão nenhuma, o resultado é que nós, efetivamente, não nos podemos dar a isso e cultivamos uma certa personalidade que é que tem na folha de pagamento e que determina todas as coisas da nossa vida, não é? Mas o ideal seria, não, sermos cada vez um, aparecer um de vez em quando com grande surpresa dos outros, não é? E sem precisar de ter heterónimo nenhum. Todos conhecidos pelo mesmo nome. Ó, senhor professor, parece que o nosso tempo está a acabar. Eu tenho muita pena e, se me permite, eu terminaria com a parte final, justamente, do seu poema. De nós, nada mais deixamos que vãs memórias. Só Deus é grande, só Deus é santo e o demais, histórias. Bem, é uma definição que se pode dar do divino, se pode dar várias outras. Mas está bem. É uma teologia que eu aceito muito bem, com muito gosto. Muito obrigado.